A polícia militar procura o homem que esfaqueou uma mulher que seria garota de programa. O golpe de faca atingiu o rosto da vítima, de 20 anos. A repórter Alessandra Garcia está de volta, só que ao vivo. Boa noite, Alessandra. Boa noite, Saulo. Boa noite para o pessoal que está em casa nos acompanhando. Saulo, esse crime, né, essa tentativa aí aconteceu no centro de Governador Valadares. Essa jovem, que tem 20 anos, de acordo com a polícia, foi esfaqueada no rosto depois que um homem teria cancelado um programa sexual que faria com ela na casa dele. Os policiais relataram na ocorrência que, com o cancelamento, a mulher então pediu a esse homem R$ 5 para poder voltar para casa. Esse homem, que inclusive é surdo, ficou muito irritado, ficou agressivo, começou a agredir essa mulher, de acordo com o relatado na ocorrência policial, e então teria esfaqueado o rosto dessa jovem de 20 anos. E então, na sequência, fugido. Essa mulher foi atendida pela ambulância do SAMU e foi encaminhada para o hospital municipal. E como já é de praxe, os hospitais não informaram, né? O hospital, no caso municipal, não informou qual é o estado de saúde dessa mulher, Saulo.